Namaskaram. Bem-vindo ao Darshan especial de hoje, por ocasião do Dia da Iluminação de Sadhguru. Tem sido uma cintilante saga de 38 anos desde aquela tarde memorável em Chamundi Hills, em Mysore, que mudou o curso da vida de Sadhguru. Adi Guruve enna ganda paripooraname Jyoti mayamagi nindra toyamani Sadguruve Muttumani rattiname Em seguida, uma performance de dança dos ex-alunos do Isha Samskriti, interpretando a música Aihe Sarve, na qual o devoto implora à natureza que assuma as suas mais belas cores e dê as boas-vindas a Sadhguru.
A próxima performance será um duo de vocais hindustani e Carnatic, de Sandeep Narayan e Mahesh Kale, junto com o Sounds of Isha. Dim dirana tanadirana nadrida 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 dim dirana tanana dir dir tanum tan tan dir na tanana dir dir tanum tan tan dir na tanana dir dir tanum tan tan dir na dir na tan ditum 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 dir dir dim dir dir dim dir dir dim tanana sagama padani dene na tanana dir dir dani tom dir dir dani takum tari gidadaga dad dir dir dani takidatom tadingina tom tanatadim tanatadani tom dir dir dani takum tari gidadaga dad dir dir dani takidatom tadingina tom tanatadim tanatadani tom dir dani adir dir dani tom dir dir dani tagum dari gidadaga tanatadim tanatadani tundre dani adir dir dani tom dir dir dani tagum dari gidadaga dad dir dir dani takida tom tadingina tom tom dir dir dani takida tom tanatom tadom ditta tadigidadom ditta tadigidadom ditta tadigidadom nadridadi dirana dir dir dim dir dir dim tanana
A próxima performance começa com uma parte do Shiva Tandava Stotram e retrata a jornada de três vidas passadas de Sadhguru. O fogo espiritual que foi aceso com a consagração do Dhyana Linga tornou-se um grande fogo que inflamou milhões de corações em todo o mundo. Jata Bhujanga Pingala Jata Bhujanga Pingala Spurat Phanamani Prabha Spurat Phanamani Prabha Kadamba Kunkuma Drava Kadamba Kunkuma Drava Pralipta Digvadhumukhe Pralipta Digvadhumukhe Madandha Sindhuras Purat Tvaguttariya Medure Madandha Sindhuras Purat Tvaguttariya Medure Mano Vinoda Madhutam Bibhatu Bhuta Bhartari Mano Vinoda Adbhutam Bibhartu Bhuta Bhartari Thank you.
Nahi Shiva Sneha Nato Shiva Prema Noyam Dayava Nakarunakara Nava Pratayatam Shivam Tava Sukhaya Shiva Tu Sampurna Paripurna Tahi Shiva Nahi Shiva Sneha Nato Shiva Prema Noyam Dayava Nakarunakara Nava Pratayatam Shivam Tava Sukhaya Shiva Tu Sampurna Paripurna Tahi Shiva Nahi Shiva Sneha Nato Shiva Prema Noyam Dayava Nakarunakara Nava Pratayatam Shivam Tava Sukhaya Jaya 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 Mahadeva Jaya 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 Mahadeva Shiva Shankar Adi Anant Shiva Shankar Adi Anant Jaya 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 Mahadeva Jaya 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 Mahadeva Namaskaram. Trinta e oito anos parecem alguns dias em minha experiência. Muito foi feito,
por pessoas em toda parte, uma variedade de coisas. De um lado, o volume de atividade. Do outro, a natureza da atividade. E o mais importante, como ela é realizada. Por quê? Por que tanta atividade? Todo mundo me pergunta. Eu só quero esgotá-lo. Esgotá-lo de tal forma que a atividade se torne como respirar, sem exceder, não é necessário nenhum tipo de esforço, apenas o que é necessário, nós simplesmente fazemos. Se você não chegar a isso, você não saberá como ser. Se você estivesse em um estado em que pudesse rejeitar a atividade e simplesmente ser, acredite em mim, 99% das pessoas no planeta não conseguem simplesmente ser por 10 minutos. Portanto, embora ser pareça uma aspiração romântica, sendo falada em todos os lugares, mas o importante é elevar a atividade física e mental de uma pessoa a um lugar onde possam apenas serem realizadas sem se emaranhar de forma alguma, que isso não custe nada para você. Bem, todas as coisas que as pessoas fizeram, que todos vocês fizeram, uma imensa variedade de atividades. De um único grupo de pessoas ou de uma única organização, eu não acho que estou errado em dizer que não existe um paralelo. Nesse tanto de tempo em que as pessoas tenham feito tanta variedade de atividades com sucesso e na escala em que foi feito, eu acho que não existe paralelo. Então, parabéns a todos vocês. E também minha gratidão a todos vocês por serem quem são. Vocês não vieram sem seus problemas, mas vocês vieram com suas possibilidades, que é o que importa. Estou dizendo gratidão porque muitos, muitos de vocês fizeram tanto por muitas outras pessoas ao seu redor. Você já fez o suficiente por si mesmo? Definitivamente, muitos de vocês fizeram. Muitos de vocês são um ponto de interrogação. Muitos de vocês estão colocando vírgulas.
indo, etc, etc. De muitas maneiras, chegou a hora de começarmos a fazer as pessoas ultrapassarem seus limites lógicos. Quando digo limites lógicos, você deve entender que a sua grande lógica fantástica, que normalmente chamo de lógica estúpida, não existe em nenhum lugar do universo. Na imensidão da criação, não há lógica. É apenas um pouco de inteligência que foi depositada em sua caixa de ossos, que louva a lógica. Portanto, se o seu drama psicológico é de natureza cósmica, é claro que a lógica é uma coisa fantástica. Mas se a natureza do cosmos tocou você, a sua lógica é uma coisa idiota e estúpida. Cabe a você decidir de que lado da fronteira você quer viver, porque você tem estado perto de mim, presumo que queira estar do outro lado. Caso contrário, por que eu? Você poderia ter escolhido um super-herói. Eles também fazem coisas ilógicas. Eles também usam, até mesmo suas roupas íntimas estão erradas, sabe? Eles também fazem coisas ilógicas hoje em dia, mas eles são geralmente lógicos. Eles são bons, eles são legais, eles farão isso, eles farão aquilo. Bem, eu não estou tentando destruir o valor do intelecto humano. Acontece que se você está em sua casa e você tem uma pequena janela em seu quarto e você olha para fora e ela mostra esse imenso... Você sabe, nós estamos no Lago Michigan, ao norte de Chicago. Ela mostra esse corpo d'água fantástico. Então você se inspira e tenta passar pela janela. Se você fizer isso, você não ficará inteiro. Você não poderá nadar no grande lago. Acontece que, se você vê algo pela janela, você deve ter inteligência para se afastar da janela, encontrar uma porta e sair daquele lugar. É tudo o que estou dizendo. Mas a simples arrogância da existência humana tornará o intelecto humano tão grandioso dentro de nós. É muito difícil se afastar da janela. Não, não estou falando da Microsoft, estou falando da janela, minha janela. E ela fica tão grande . Bem, acho que você se afastou da janela e você está no celular, eu acho, ultimamente. Essa é a sua janela agora, que ficou muito menor, estou dizendo. Não tente passar por ele para ir a nenhum lugar. Ele lhe dá uma falsa sensação de estar atravessando o mundo. Bem, isso o mantém preocupado, mas você pensa que está ocupado. Sim, estou dizendo isso muito conscientemente. As pessoas pensam que estão ocupadas, mas elas estão apenas preocupadas.
Para pegar esse objeto daqui e colocar ele aqui, você verá que as pessoas passarão por tudo isso, porque há muitas camadas de intelecto em andamento, intelecto estúpido, que não é a solução, que apenas cria complexidades. Se a inteligência funcionar, a maioria das coisas complexas deve se tornar simples. Coisas simples, você está tornando elas complexas. Nunca chame isso de inteligência. Mas, infelizmente, é o que está acontecendo no mundo. As pessoas tornam as coisas muito simples e complexas. Diga-me, para nascer, é muito simples. Você não teve que fazer nada. Alguém fez algo aqui e aqui você está. Para crescer, basta você comer e prestar atenção. Você vai crescer. E para morrer um dia, você não tem que fazer nada. Alguém cuida disso também. Você está em Chicago. É um processo simples. Mas por você se achar inteligente, ele se tornou muito complexo. Porque você está nesse modo de criar um problema e encontrar uma solução, criar um problema e encontrar uma solução, e você acha que está fazendo algo fantástico. Bem, você está fazendo um pouco de circo, e esse circo está causando uma dor enorme no planeta, tanto para você como para todos. Você pode chamar isso de guerra. Você pode chamar de conflito. Você pode chamar de briga. Você pode chamar de situação doméstica. Mas uma dor enorme em vários níveis, simplesmente por existir. Acabei de escrever um poema para você hoje. Sadhguru, não leia toda a sua poesia. Nós não entendemos. Diga para a gente claramente. O que é? É desse jeito. É chamado de Be or Busy. Escute com atenção, pois possui poucas palavras. Be or Busy. Sadhguru diz que a sua canção mais profunda ainda não foi cantada. Está à espera de que o barulho dentro de nós se acalme e que o silêncio floresça. Ele nos pergunta, quando ele cantar essa canção, você vai ser ou ocupado? Vou ler mais uma vez para você. Sadhguru diz que a sua canção mais profunda ainda não foi cantada. Está à espera de que o barulho dentro de nós se acalme e que o silêncio floresça. E nos pergunta, quando ele cantar essa canção, você vai ser ou ocupado? Bem, você sabe, eu estou usando isso como um sinal para me lembrar quantos anos eu tenho, caso contrário, eu simplesmente esqueço, sabe? Estou na motocicleta e ainda me sinto como se tivesse 22 anos, nem mesmo 25, pois foi quando fiz o percurso máximo. Então, isso tem que balançar no meu rosto para dizer, olhando a cor, você sabe? Ok. Então, porque isso continua me lembrando, nos próximos anos temos que nos preparar para fazer as pessoas serem. Caso contrário, em vez de ser uma fonte de transformação,
Eu posso simplesmente acabar com um grande fã-clube? Porque eu estou assistindo essas plataformas de tecnologia, você sabe, quando estamos ao vivo no Facebook ou Instagram, seja onde for, eu vejo muitos corações e sinais de positivo e tudo mais aparecendo. Eu só olho para isso. Oh, meu Deus! Isso está se tornando um fã-clube. Não, não, não. É assim que você se expressa, para mim está bem. Mas a transformação acontece porque estamos dispostos a abandonar a forma que assumimos nesse momento. Se eu não defino essa forma, onde estará a transformação? Isso não acontece. Mas se eu não lhe der nenhuma atividade, você ficará louco, sentado em um só lugar. Se eu lhe der atividade, você fica emaranhado e ocupado. Agora você tem que aprender a ser. Atividade, simplesmente, fazer ela sem esforço, isso tem que acontecer em sua vida. Não se pode fazer isso se você estiver muito preocupado com o que vai ganhar com essa atividade. Se sua atividade é a moeda de sua vida para conseguir o que deseja, então não funcionará dessa forma. Uma vida de transações e uma vida de transformações são duas coisas diferentes. Nesse dia, eu gostaria de lembrar a você que uma coisa fundamental que aconteceu comigo naquele dia foi que o que era transacional se tornou totalmente transformador. Isso porque a transação perdeu o significado, só isso. Se as transações forem significativas, como a transformação acontecerá? Porque as transações crescerão de uma para outra, e isso mantém você ocupado. Portanto, é a sua escolha, ser ou ocupado. Nesse sentido, estaremos fazendo muitas coisas. Estou explicando isso porque muitos de vocês vão pensar que, de repente, eu fiquei preconceituoso. Não estou ficando preconceituoso. É como, você sabe, eu estava na ISRO, na estação da Organização de Pesquisa Espacial Indiana, quando eles lançaram esses satélites, e um deles estava para ir para a Lua. Então, eu estava sentado com o diretor, conversando com ele e tentando entender, porque é ciência espacial, eu não sou um cientista. Então, eles são pessoas tão maravilhosas e simples, pessoas absolutamente fantásticas para se estar. E eles estavam me explicando, com muita paciência, para mim, o ignorante, contando como o que estava sendo lançado dali, pesando centenas de toneladas, no momento em que chegasse lá, estaria com 48 quilogramas. São centenas de toneladas isso que está parado aqui. É um foguete enorme, mas ele se torna tão pequeno lá. Portanto, algumas coisas têm que ser descartadas se você tiver que ir a certos lugares. Mas não temos que descartar tanto assim, mas algum excesso tem que ser eliminado. Para certos aspectos da vida, não é que outros aspectos não estarão ativos. Tudo que tem estado ativo até agora permanecerá ativo, mas haverão algumas coisas que só poderão ser feitas se as coisas estiverem enxutas. Então, nesse processo, nós estamos dando vários passos. Um passo muito visível, outros passos as pessoas podem não ver ou reconhecer. Um passo muito visível é o Sadhguru Exclusive. Oh, Sadhguru, você disse que é sempre inclusivo e nós pensamos que você era muito inclusivo.
Agora, por que você está se tornando exclusivo? Você deixou de ser um yogi? Porque yoga significa união, inclusão. Mas você viu que a maioria dos yogis eram exclusivos, até reclusos. Bem, eu não tenho sido assim, embora esse impulso também exista em mim. Porque pensamos que é muito importante ser inclusivo em um momento como esse no mundo, quando nossa capacidade de nos comunicarmos com o mundo é ilimitada, se quisermos criar algum tipo de transformação global, ser inclusivo é muito importante. Ao mesmo tempo, quando começamos a falar para o mundo, nós falamos uma determinada língua, certas sensibilidades sociais, políticas, que podem restringir várias possibilidades. Então, por causa disso, o segundo estágio do foguete, você sabe? Se disfarça de algo. Muitos desses detritos estão nos oceanos. Foguetes continuam caindo. Tem o primeiro estágio e depois vem o segundo estágio. Portanto, algumas coisas precisam ser descartadas. E essa escolha de se você quer ser descartado ou se quer estar no segundo estágio, nós deixaremos isso para você. É por isso que o Sadhguru Exclusive, para que possamos nos comunicar. Inicialmente, eles estão apenas colocando alguns vídeos exclusivos, mas eu tenho outros planos que não falei com eles e ainda precisamos explorar a tecnologia para ver o quanto pode ser feito nessa plataforma exclusiva. Mas com certeza iremos explorar vários outros aspectos. Quando, como, vamos programar de acordo com a trajetória do que acontecer. Acho que eles têm um vídeo introdutório do Sadhguru Exclusive. Acho que eles devem reproduzir isso agora. Oh, já foi passado. Sinto muito. De qualquer forma, é maravilhoso estar aqui com todos vocês online. Graças ao vírus, não podemos nos reunir em um só lugar. Aqui estão apenas... Não informamos ninguém, porque qualquer grande reunião é ilegal no momento. Todas aquelas pessoas que estão argumentando que o homem é um ser social, eu acho que eles estão tendo um pouco de problemas com essas leis do vírus. Bem, você pode ficar sozinho. Então, estamos nessa viagem, vindo de Tennessee. Este é apenas o quinto dia. Acho que estamos ao norte de Chicago. Depois de toda aquela corrida na trilha das lágrimas e tudo mais, eu penso... Eu acho que meu medidor está lendo algo em torno de 4 mil quilômetros no total. Então, temos andado. A vida tem muitas dimensões. Pessoas diferentes a exploraram de maneira diferente. Se você olhar para o processo espiritual na Índia, ele é tão sofisticado e complexo e varia do mais simples ao mais complexo de todos os tipos. E depois de um tempo, não sendo capaz de manter distinções entre uma coisa e outra, tornou-se um hok hok guju,
Você sabe o que é um gudiu? O povo do sul da Índia sabe o que é gudiu? Muitos ingredientes misturados em um só tempero para tornar ele insanamente saboroso. Mas está tão misturado que você não consegue identificar nada. Nas refeições do sul da Índia, se você servir alguma coisa, me refiro de certos tipos de comida, se tiver um vegetal, as pessoas comendo vão perguntar, o que é isso? Porque você não pode reconhecer ele. Essa é a habilidade do cozinheiro. Você não deve ser capaz de reconhecer nenhuma das qualidades originais dos ingredientes. Então, a cultura indiana, com uma enorme difusão de processos espirituais, se tornou um gudiu ao longo do tempo, porque não há distinção entre isso e aquilo. Todo mundo está citando de tudo, vindo de qualquer lugar a qualquer lugar. Então, por isso, ela é uma cultura rica e colorida, mas o processo espiritual, você só pode percorrer ele em uma direção, você não pode fazer isso e isso. Você verá, onde quer que haja indianos, se eu me sentar, eles me farão uma pergunta, se eu disser algo impactante, eles dirão, não, Sadhguru, mas Ramana Maharshi disse assim. Por conta desse pouquinho, eles sabem tudo que Ramana Maharshi disse? Não, eles sabem duas frases. Mas Krishna disse assim, eles vão voltar 6.000 anos. Desse jeito, eles vão voar para todos os lados, porque existe uma cultura espiritual, uma cultura enorme. Mas o caminho espiritual precisa ser singular para que alguém entenda algo e o percorra. Então, você pensa que pode simplesmente viver naquela atmosfera espiritual que é fantástica, mas a menos que você dê alguns passos, você não vai crescer. Você pode desfrutar do ambiente, mas você não vai... Veja, agora mesmo estamos curtindo o ambiente, mas nós ainda não estamos bebendo água. Do mesmo jeito, uma cultura espiritual massiva, você gosta do ambiente, mas nunca consegue beber a água. Então, um pouco de exclusividade entre uma coisa e outra precisa acontecer, do contrário, só vai ter gudiu e ele tem um gosto muito bom. Veja que nessa viagem de moto, enfim, nós não podemos entrar em nenhum quarto de hotel, não podemos ir a nenhum restaurante, não estamos encontrando ninguém para manter a equipe a salvo do vírus. E das 17, 18 pessoas, nós dividimos elas em 3 grupos, e os grupos estão mantendo distância uns dos outros. No caso de alguém se infectar, temos apenas que isolar um grupo e podemos continuar a jornada. E eu, é claro, no grupo exclusivo. Então, vivendo na estrada e seguindo assim, por quê? Porque aqui, nesse país, nessa terra, existia uma certa forma de espiritualidade, ocultismo e misticismo que é completamente não sofisticada, que é simples, terrena, mas maravilhosa à sua própria maneira. Isso poderia acontecer com você se apenas ficasse sentado aqui. Suponha que você não seja uma pessoa ocupada, sabe? Quero dizer, você não está ocupado. Você simplesmente senta aqui por dias a fio, meses a fio, simplesmente olhando para essa água. Bem, inicialmente, os seus problemas domésticos vão incomodar você, a sua comida, a sua sobrevivência. Mas você está vivendo em um espaço aberto onde você não está em contato com o resto do mundo, você não tem grandes ambições, seu mundo é pequeno, e aí você está, e aqui você está olhando, você não está procurando por nenhum processo espiritual, você simplesmente está olhando para o terreno, talvez um espaço aberto, talvez um deserto, talvez uma extensão de água, simplesmente olhando. Bem, coisas vão acontecer com você. Não porque algo surgirá da... Bem, se você é daquele tipo, monstros surgirão da água, isso é algo diferente. Você é um péssimo cineasta.
Se você não fizer nada, simplesmente olhando, coisas acontecerão com você. Não por causa da água, não por causa da terra, não por causa de qualquer coisa ao seu redor, simplesmente porque a atenção humana pode fazer isso. Se você simplesmente prestar atenção sem propósito, as coisas se abrirão. No momento, sua atenção é uma ferramenta transacional. Se eu prestar atenção, o que eu ganho? Agora mesmo, as pessoas estão orgulhosamente falando sobre o déficit de atenção como uma qualificação. Seu período de atenção é de apenas 20 segundos, eu acredito. Elas só conseguem assistir a um comercial. Ao que mais elas podem assistir? Acho que temos tido sucesso em aumentar a capacidade de atenção das pessoas. Nós temos feito as pessoas sentarem por horas a fio. Ouvindo intensamente, e depois de 2, 3 horas de escuta, no final, eles não sabem o que ouviram. Mesmo assim, elas estavam sentadas lá com atenção. Isso é bom. Isso é muito bom, porque é atenção. Não é sobre o quê, é apenas a atenção. Então, aqui, o processo espiritual aconteceu simplesmente prestando atenção a um espaço enorme. É uma enorme quantidade de terra, ou água, ou o que quer que seja, tudo é enorme. As pessoas simplesmente prestaram atenção, nem mesmo conscientemente, simplesmente coisas aconteceram dentro delas. E toda uma cultura evoluiu em torno disso. Como era uma cultura oral, e a cultura foi rapidamente eliminada, eles não deixaram rastros suficientes. Ninguém escreveu sobre isso, ninguém realmente a consagrou de forma alguma. Então, isso só está soprando com o vento. Então, estamos andando, tentando pegar esse vento. Vamos ver o que conseguimos. Mas acho que existem limitações de tecnologia. Acho que há perguntas, por favor. A pergunta é de Shashank. Sadhguru, você sempre mencionou sobre viver a vida no limite. Você também disse que se morrermos em um acidente ou algo assim, corremos o risco de nos tornarmos um ser desencarnado, expandindo o karma por muitos e muitos anos. Sadhguru, agora em relação à liberação, não é melhor viver seguro até a idade de 84 do que viver constantemente no limite? Aconteceu uma vez. Shankaran Pillai encontrou seu amigo aqui. E seu amigo estava muito aflito. Shankaran Pillai perguntou, qual é o problema? O amigo disse, você sabe, eu estava dirigindo para o escritório hoje, o meu carro novo, eu espatifei ele inteiro, completamente. Shankaran Pillai disse, poderia ter sido pior. Depois, passei o dia no escritório, peguei um táxi para casa. Quando voltei para casa, você não vai acreditar, minha casa estava totalmente queimada. Shankaran Pillai disse, poderia ter sido pior. Então, eu estava preocupado onde minha esposa estava, o que aconteceu com ela. Então, descobri que ela limpou minha conta bancária e sumiu. Shankaran Pillai disse, poderia ter sido pior. O amigo perguntou, o que você quer dizer com poderia ter sido pior? O que você quer dizer com isso? Shankaran Pillai disse, poderia ter sido eu. Isso seria pior. Então, você é assim, Sr. Shashank, onde quer que você esteja.
Bem, no limite significa uma delimitação, de certa forma. Se você quiser andar no limite, você deve estar muito consciente, muito equilibrado. Se você não está consciente e equilibrado, vamos levar você a um pico com uma queda de 3 quilômetros. Se você não estiver muito firme em seus pés e também em sua cabeça, você não irá até lá, até a beirada. Esqueça isso. Esqueça isso de você poder cair. Você não vai a lugar nenhum perto do limite. Ninguém poderá levar você lá, a menos que alguém carregue você. Portanto, você só pode viver no limite se trabalhar sobre si mesmo, seu corpo, sua mente, suas emoções, seu tudo, suas energias, tudo. Se você trabalhar nisso, então você poderá viver no limite. Caso contrário, como você poderia viver no limite? Essas pessoas que vivem no limite, como... Você sabe, alguém que eu conheço, ele de repente com 54, 55, ele pegou a moto e atravessou a Ásia Central. Então eu perguntei, o que aconteceu com você? Ele disse, sabe, um amigo íntimo meu, que era saudável e estava bem, ele caiu no banheiro e morreu. Quando eu vi isso, de repente percebi o que estou fazendo, eu posso cair num banheiro e morrer. Pelo menos me deixe morrer na Ásia Central. Então, estou dizendo que você não vai morrer porque você vive no limite. Você vai morrer de qualquer maneira. Pessoas que sequer viveram no limite alguma vez na vida, essas morrem mais do que aquelas que viveram no limite. Porque quem vive no limite é competente. Quando digo viver no limite, estou falando sobre ser uma vida competente em todos os níveis da vida. Se você não for competente, então tudo é perigoso. Ir ao banheiro é perigoso, as pessoas morrem nos banheiros. Então, não é seguro? Não é melhor viver seguro e ter 84? Mas você pode chegar aos 84 anos sem viver. Isso também é possível. Então, eu tenho que fazer algo perigoso para estar vivo? Não. Apenas parece perigoso porque você é incompetente. Alguém que é um bom nadador começará a nadar. Parece muito perigoso para quem não sabe nadar. Alguém que não sabe andar de bicicleta, alguém vem se equilibrando nessas duas rodas finas, parece muito perigoso. É assustador, na verdade. Portanto, não estar no limite não é porque você está seguro, é simplesmente por causa da sua incompetência. E viver no limite não significa necessariamente algo fisicamente perigoso. Viver no limite pode ser psicológico, pode ser emocional, pode ser em termos de energia, pode ser físico também. Portanto, estar no limite não é uma situação externa. Estar no limite é uma situação interna. Se você sabe... Veja, estou perguntando a você. No momento, estamos nesse lado do lago, mas... De certa forma, estamos no limite desse país. Se quisermos ir para o próximo país, teremos que, pelo menos, ir primeiro para a fronteira, não é? Como você vai para outro lugar se não chegar às fronteiras do lugar existente? Se você não chegar ao limite, como você atravessará? Como você fará a travessia? Se você ficar no limite, ficar no limite, ficar no limite, em algum lugar, você pode encontrar uma lacuna ou em algum lugar você pode encontrar uma ponte para atravessar. Se você não estiver no limite, como você vai para a próxima dimensão? Onde está a possibilidade? Na própria natureza das coisas não é possível. Então você quer chegar aos 84 anos? Eu acho que você já tem. Sim. Seja qual for sua data de aniversário, você já tem 84 ou mais. Isso significa que seu ciclo já acabou.
sem viver. Sim. Veja, nas escolas da Índia, antes era assim, em algumas escolas, provavelmente em escolas particulares. Se uma criança, digamos que você esteja no terceiro ano e reprova 3 vezes, isso significa 3 anos. Você era um deles? Se você repetir 3 vezes, no 4º ano, eles vão te promover de qualquer maneira, porque você é muito grande. Você não pode ser adequado para o 4º ano, mas você está parecendo muito estranho no 3º ano. Apenas pelo ambiente eles te passaram. Você também pode passar assim na vida. Não estou dizendo que está errado, mas por que assim estou perguntando? Por que lidar com a vida assim? Então, você tem 84 anos, então você se tornou, você viveu uma vida totalmente inconsciente, você se tornou alguém de 84, você foi liberado de um ciclo de algo, então da próxima vez você vai voltar e se tornar alguém de 84 e se tornará um pouco mais livre, um pouco mais livre. Você quer seguir assim? Porque se você viveu totalmente inconsciente, totalmente sem nenhum sentido de vida, eu estou dizendo sem nenhum sentido de vida, porque você acha que não ir até o limite é seguro? Não, você pode morrer aqui. Você pode morrer aqui mesmo, sem correr nenhum risco. A maioria dos seres humanos que já morreu nesse planeta não correu nenhum risco em suas vidas, mas eles morreram. Porque essa é a natureza da vida. Não é culpa deles. É assim que a vida é. De qualquer maneira, morreremos. Ou podemos romper as limitações e então morrer, ou podemos simplesmente morrer. Qual é o problema? Não há problema. O problema é que a vida não aconteceu com você. Esse é o único problema. Porque no momento em que a segurança é a sua única preocupação, você está garantindo que estará protegido da própria vida. Se você construir um casulo apropriado ao seu redor, uma caixa ao seu redor que esteja absolutamente segura, a vida não acontecerá com você. Normalmente, essa caixa, nós chamamos de caixão aqui. Estou dizendo que mesmo quando você está morto, você não deve entrar no caixão, você deve ir direto para a terra ou para o fogo. Você deve ir para um dos 5 elementos, fogo, água, terra. Em algum deles você deve ir, ou atualmente as pessoas estão pensando em ir para o espaço. Para mim está tudo bem. É um espaço ilimitado, acredito. Então, qual é o problema? Assim, no momento em que você pensar que a dimensão primordial da sua vida é a segurança, você se assegurará de que não viverá. Porque a segurança não existe em nenhum lugar, exceto em sua mente. Ou melhor, deixe eu colocar dessa forma, a insegurança não existe em lugar nenhum, exceto em sua mente. Eu acho que você não escutou, Shashank, você não me escutou. Vou ler esse poema para você mais uma vez. Be or Busy. Sadhguru diz que a sua canção mais profunda ainda não foi cantada. Está à espera de que o barulho dentro de nós se acalme e que o silêncio floresça. E nos pergunta, quando ele cantar essa canção, você vai ser ou ocupado? Namaskaram para todos vocês. Jaya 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 Mahadeva Jaya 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 Mahadeva Shiva Shankar Adi Anant Shiva Shankar Adi Anant Jaya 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 This is a song to show how thankful I am Not enough, but what I can. You are my perfect mirror. You show me what I'm not in.
joy it brings. So thank you for showing me what I'm not, for showing me.